chegar no trem. Vai que você cai. Bora. Pô, ele tá bom pra caramba, cara. Tá melhor que eu, Orley? Tô! Tô melhor que eu, olha só! Olha, Everton! Tá pronto, olha! Porra, nem foi direito! Não, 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 não! Ei, vai ficar pra ele! Já caiu? Faz uma arte aí, Gabriel.